Nessa aula eu vou falar sobre como resolver esse erro aqui. Ó, Eu não sei falar, né? tá escrito aqui, mas o que ele tá dizendo aqui? Tá dizendo que não conseguiu completar né, o acesso ao servidor, no caso, do Firebird. Então o que, que a gente faz? Primeira coisa é verificar se o serviço do, Flamio, do Firebird está ativo. Eu estou aqui com o Flumin aberto, ó. vou dar dois cliques no meu banco de dados para conectar. E ele não vai conectar. Porque eu desativei aqui o meu serviço só para poder te mostrar como é feito o processo, tá? Pode ser que o seu tenha sido desativado por algum motivo, não sei, mas eu vou te mostrar, ativar ele aqui. Eu vou vir aqui no menu iniciar e vou pesquisar serviços, tá? Essa, vou acessar aqui o menu serviços. Se você não conseguir achar os serviços por esse, por esse caminho que eu estou mostrando, procura outros meios aí. Eu não sei, porque eu também, como eu tenho só o Windows 10, eu faço tudo por aqui, tá? Então aqui, ó, serviços Você vai abrir aqui a lista de serviços Você clica em qualquer um aqui na lista e digita a letra F e a letra I É rápido assim, né? Pra ele, tipo, fazer uma busca rápida aqui na lista E ele vai dizer aqui pra mim, ó Vai localizar o Firebird Guardian e o Firebird Server Então você vai vir aqui no Firebird Guardian e vai clicar aqui em iniciar o serviço ou clica aqui com o botão direito vem aqui em propriedades verifica aqui se o tipo de inicialização tá como automático se não tiver você altera clica em OK em seguida você clica em iniciar o serviço que aí toda vez que você ligar o seu computador esse serviço vai ser é, ativado automaticamente tá então essa é uma das maneiras de resolver o problema da conexão aqui a segunda opção se, se mesmo assim, no caso, não der certo, tá, você precisa desinstalar o Firebird e instalar novamente. O que, que acontece? Essa segunda opção é uma coisa assim, um pouco sensível, tá? um pouco, Você tem que tomar bastante cuidado com isso. Por quê? Suponhamos que eu já tenha aqui. Eu vou pesquisar aqui, ó. Remover programas. Eu vou entrar aqui no menu Adicionar ou Remover Programas e aqui na caixa de busca da, dos programas da lista eu vou escrever Firebird. Então o que que acontece? Ó, aqui eu só tenho mesmo o Firebird 2.5 instalado, tá? Mas já aconteceu com alguns alunos meu, deles instalarem o Firebird 2.5 na máquina e já ter alguma outra versão do Firebird instalado. Então o que que acontece? Dá para funcionar as duas versões? Só que eu não sei fazer as configurações, tá? É, não é muito difícil de se fazer. Mas é, você tem que olhar se por acaso você não tem uma aplicação no seu computador que utiliza, que faça uso daquela versão do FireBush. Por quê? Se você desinstalar, por exemplo, a versão 1.5, um banco de dados que foi criado no 1.5 não vai conseguir ser executado na 2.5. A não ser que seja feito... Um backup restore, tá? Então antes de desfazer, antes de desinstalar o FireBush e instalar novamente Você precisa verificar isso aqui certinho Se você tiver algum sistema que faça uso do FireBush Entra em contato tá? com quem desenvolveu, não sei E veja a possibilidade de tá, estar tá reinstalando Ou então você tenta utilizar a versão do FireBush que tiver instalado no seu computador Okay. Você desinstala a que você instalou e tenta usar o Flame Robin com a versão que já está instalada. De tudo se por acaso você não conseguir, você pode entrar em contato comigo, tá? No meu blog ali tem todos os meus contatos e a gente vê uma maneira de conseguir fazer funcionar no seu computador. Não é difícil, tá? É, é fácil, só que tem que ter uma atençãozinha para ver se por acaso não tem nenhum outro sistema fazendo uso dessa versão que você se por acaso já tiver instalado no seu computador. Então essas são as duas maneiras que eu utilizo para resolver esse problema. Espero que ajude você aí também quando você tiver. Forte abraço aí e até o próximo vídeo.